Food. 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 Ray Dude's Wingman. Fujin. Windy City. O vento uiva, denunciando sua culpa. Não tenho vergonha dos meus supostos crimes. Então renda-se e responda por eles. Serviçal do Raiden. Nós somos irmãos e iguais. A igualdade é uma fantasia, uma utopia. Décadas se passaram, feiticeiro. O que são décadas para um imortal? Elas são mais pacíficas sem as suas ações. Exageraram nos boatos sobre nossas mortes. Por enquanto, sim, feiticeiro. Fique fora disso, semideus. Morra! Para eu dominar seus ventos! O plano terreno está fechado para você. Usarei a sua alma como chave. A Exoterra superou você. Não existe Exoterra sem mim. Sem você, ela está muito melhor. Fuji! Então você estava vivo? O vento nem sempre pode ser visto. Uma forma poética de ser covarde. O poderoso Shao Kahn no fundo do poço. Reconquistarei meu império, Fuji. Seu império é como poeira ao vento. Fuji, eu te matei. Quem cospe pra cima leva cuspe na testa. Eu vou cuspir no seu túmulo. Sacrificar seu corpo valeu a pena? E sua arma perfeita agora? Então como ainda fracassa? Que maus ventos te trazem aqui? O que acha, Fujin? O amuleto de Shinnok? Ele não será seu, Frost. O Raiden te alertou sobre mim? Ele nem notou que você existe, Frost. Ele vai notar quando eu te matar. Qual é a sua próxima missão? Justiça para os Matoka. Como vai equilibrar a balança, Nightwolf? Tem um deus do vento no seu panteão? Nós temos inúmeros deles. E algum se chama Fujin? Você conheceu a Grande Mãe? Lutamos lado a lado, defendendo o plano terreno. Ela nunca falou sobre isso. O que você pede não é simples. Nada que valha a pena deve ser.
Mas será que vale a pena para os Matoka? Nem mais um passo, Coringa. Ou o quê, Brisado? Espalharei você aos quatro ventos. Que maus ventos te trouxeram aqui? Se eu contar, estrago a piada. Vou arriscar. Tente pelo menos ser engraçado. Sua presença profana o plano terreno. Você não vale o vento de uma almofada de peido. Você não é nada impressionante. Acha que vai vencer a batalha? Vou te levar aonde o vento faz a curva. Está mais convencido que o normal. Sou o novo auxiliar do Deus do Trovão. Raiden não deveria ter curado você. Infinito Fatal não foi o meu melhor filme. Tava meio desligado, Johnny? Eu tava era mamado o tempo todo. Eu abençoei a antiga tribo que formou sua linhagem. Espera um pouquinho. Você é tipo meu trisavô, cara? Não. Ele era insuportável. Assim como você. Você deve gostar de ter uma filha. Ainda tô me acostumando com a ideia. Nunca conhecerei esta alegria. Só pra saber, Raiden é seu chefe? Pense em nós como parceiros de luta. Isso não ajuda em nada. Vai treinar mais? Tá dizendo que eu não devo me preparar? Todo guerreiro deve descansar, tenente. Me preocupo com a perdição de Raiden. Se necessário, iremos confrontá-lo. Tem certeza que é capaz disso? E aí? O tio Jax disse que vocês andavam juntos. Como Boraicho, também sei me divertir. Como você virou semideus tipo Raiden? E aí? Onde está Takeda Takahashi? Desculpa, informação confidencial. Scorpion me avisou que isto seria difícil. E aí? Os ventos também são perigosos. Ainda bem que eu trouxe um casaco. Sem brincadeira, Cassandra. E aí? Você disse que seria fácil, Fujin. Você achou que seria só sentar e aproveitar a brisa? Sim, achei que esse seria o motivo de tudo isso. Todos temos demônios internos, Jackson. Você nunca foi um, Fuji. Pare de se culpar pelos pecados de Quan Chi. Precisa se acalmar. Me acalmar? Já que vai se casar com o Shirai Ryu. Que é filho de Kenshi Takahashi, Jackson. Juntos nós vamos acabar com o submundo. Vamos virar os ventos contra Shinnok. Vale a pena lutar por esse futuro.
Então tem o Raiden e você? E os deuses da terra e do fogo. Precisa de tanto deus assim? Posso devolver você ao seu reino. Não até eu terminar de limpar por aqui. Seus serviços não são bem-vindos. Vai logo e sopre pra longe daqui. Você vem comigo ao Templo do Céu. Não vou a lugar nenhum, Oda Brisa. Estes ombros suportam todo o peso do mundo. Veio me dizer que eu deveria pegar leve? Eu vim lhe ajudar a descansar em paz. Você diz ser um deus? Sim, mas prefiro ser só Fujin. Todo deus, no fundo, é um demônio. Você já esteve no submundo. Para ajudar Jax contra o exército de Shinnok. Então sabe a ameaça que enfrentamos. Quando a hora chegou, você falhou. Bi-Han nos surpreendeu. Foi formidável. Você o deixou obter o amuleto de Shinnok. Uma tempestade surge no submundo. Me unirei a você contra a tempestade. Vamos nos preparar juntos. Então agora você é grão-mestre. Um dos ninjas mais poderosos do plano terreno. Venha provar o seu poder. Receba em ti a luz do Jinsei. Isto só me enfraqueceria. Nunca subestime a força da luz. A escuridão tomou a alma do Raiden. Ele foi contaminado pelo mal de Shinnok. Nem mesmo você é imune. Ventos não espalham sombras. Os ventos dos céus espalharão. Você nem mesmo é um deus, Fujin. O mal não lhe veio de nascença, Bi-Han. Aprendi com o tempo. Você se perdeu e se entregou a ele. Tarkata precisa parar de massacrar seus conterrâneos. Não são seres terrenos, Fujin. Eu protejo todos os seres, Baraka. Tarkata não desistiu do plano terreno. Vocês vão ignorar a vontade de Kitana Khan? Faremos ela mudar de ideia. Kitana depositou muita fé em você. E eu nela, Fujin. Que ambos honrem suas palavras. Como você nos encontrou? Acamparam contra o vento, Baraka. Cabeças vão rolar. Já vi você ser possuído mais de uma vez. Mas você já me viu virar o jogo. O que acontece se causar mal ao plano terreno da próxima vez?
Irmão, já passou da hora de conversarmos. É disso que se trata? Conversa? Como eu disse, já passou da hora. O plano do caos foi controlado? Não graças aos seus trovões. É tão difícil trilhar o próprio caminho? Irmão, não me abandone. Quantos mortais morrerão para que isto acabe? Quantos forem necessários. Seu pai é um velho amigo. Vocês lutaram juntos? Nós partilhamos muitas cicatrizes. As forças especiais estão fraquejando. Tem sido uma luta atrás da outra, Fujin. A fadiga é um inimigo sorrateiro. Talvez Crônica não tenha acabado. Vamos nos preparar para defender o plano terreno. Entendido. Frost e Cetrion tentaram te eliminar. Por sorte, o vento estava a meu favor. Você tem andado com meu pai, Fujin? Você quer matar Bi-Ham? Quero salvar a alma do meu irmão. Então estaremos juntos nessa batalha. Os Shirai-ryu manterão a paz? Scorpion me deu sua palavra de honra. Veremos para que lado o vento soprará. O Templo dos Elementos. Ele está protegido pelos deuses elementais. A história provou que isso não é o bastante. Meu irmão derrotou você em combate. Eu me lembro da batalha, Sub-Zero. Então sabe que ele é perigoso mesmo morto. Cadê seu amigo, o Boraicho? Que assuntos você poderia ter com ele? A conta dele no bar já venceu faz tempo. Você não ganhará nada aqui. Desapareça. Chispa, Raiden de Araki. Como quiser então, Su-Hao. Apenas idiotas descontam sua raiva no vento. O que pode acontecer de tão ruim assim? Uma terrível fatalidade. Veio soprar minha casinha? É, algo do tipo. Eu sou o lobo mau aqui, Fujin. Mais devagar, Cabal. Deixa eu adivinhar, a velocidade mata? Ela o fará perder sua alma. Seus ventos são rápidos mesmo? Mais rápidos que seus pés, Cabal. Então é a sua chance de provar. Não esperava que se tornasse maligno. O que tem de tão maligno em ser pago? A mera pergunta já revela sua desonra. Thank you.
Trovão, vento, tudo igual. Ousa zombar dos guardiões do plano terreno? É isso aí. Você também é vulnerável à escuridão? Esta é a fraqueza do meu irmão, não a minha. Então qual é a sua, Lorde Fuji? Você poderia não ter me salvado? Já me perguntei isso várias vezes. A resposta deveria ser clara para você. Não tenho as respostas que procura. Então onde os encontrarei, Fujin? Levadas pelo vento. Sua chama está tremulando, Liu Kang. Minha chama cintila, mas ela nunca se apaga. O vento sempre apaga a vela. Não vem não, Fujin. Seus laços com Liu Kang não me dizem respeito. E que continue assim. Temos que ajudar o Raiden, Fujin. Paciência. É problema do plano terreno. A escuridão dele ameaça todos os reinos. As histórias sobre sua mãe são verdade? Sindel é tão desleal e cruel quanto a fama dela. Espero que você não tenha herdado isso. Então você é a nova Khan. Os ventos da mudança sopram na Exoterra. Nunca impeça que os ventos soprem. Vou tirar seu chapéu, Kung Lao. Sem chance. É meu favorito. Você passou a depender demais dele. Como é ficar sempre à sombra do Raiden? Muito parecido com ficar à sombra de Liu Kang. Não faço ideia do que está falando. Eu giro mais rápido que um tornado. Isso sim eu gostaria de ver. Seu desejo será atendido. Borai Cho lhe ensinou bem. Por que desconfio deste elogio? Porque você se esqueceu das lições dele. Outro protetor do plano terreno? Eu jurei defendê-lo, Jade. Então renegue os métodos de Raiden, Fuji. Kotal gostaria de reconquistar o trono? Ele está satisfeito com a liderança de Kitana. Não deixe que ele perturbe a paz. Onde você estava quando enfrentamos Crônica? Isso não importa. O que importa é que estou aqui. Responda, ou não poderei confiar em você. Sua lealdade à Kitana é admirável. Você devia repensar a sua por Raiden. Não posso ir contra meu próprio irmão. Você não está preparado para os perigos deste reino. Então, você deve me ajudar, Fuji. Que o seu treino comece. Que ventos o trouxeram aqui?
Segui o rastro do Kano desde meu planeta. Você é consequência das ações dele. Eu não sei em quem eu posso confiar aqui. Pode começar comigo, Alex Murphy. Como sabe o meu nome? Você luta por esse mundo? Há muitas eras. Esse é o meu dever. Você deve ter muito para me ensinar. Shao Kahn a considera descartável. Não se eu levar sua cabeça para ele. Sua lealdade me faz duvidar da sua sanidade. Por que o plano terreno favorece Edenianos? Porque são pessoas justas e verdadeiras. É porque eles são ricos e belíssimos. A magia de sangue matou Reiko. Reiko era um recruta. Eu sou a mestra. Você não tem tanto controle quanto pensa. Quando o povo da Isoterra ora, quem escuta? Eu não. Minha atenção está no plano terreno. Então tudo que pode me oferecer é sangue. Você já serviu ao Shao Kahn? Um pistoleiro tem que aceitar qualquer serviço. Seus descendentes morrerão de vergonha. Por que um deus do vento sopra contra mim? Você tem que pagar pelos crimes do dragão negro. Isso aí são ventos passados, Fuji. Sua vida não teve mira nem direção. Minha mira é a minha melhor qualidade. Te finge de tolo? Mas conheço sua astúcia. Essa luta vai ser cabulosa. Que tal nós conversarmos? Não, seria pior que bater papo com o vento. Este ser não teme os protetores do plano terreno. Se ficar na Exoterra, não terá por que temer. A colmeia tem ambições maiores. O plano terreno tem mais de um semideus. Fica melhor para defendê-lo. Vocês se tornarão alimento para a colmeia. O que veio fazer aqui, Devorah? O enxame virá contra você, Fujin. Eu o rechaçarei com a força dos ventos. Por que está com essa cara presunçosa? A vitória será fácil para este ser. Esse ser está muito enganado. Você conviveu muito com os seres terrenos. O suficiente para duvidar deles. Paranoia é inimiga da confiança. Eu nunca apoiei a agressão do meu irmão. Nem se opôs a ele, Fuji. Laços familiares não importam para o Soshtek.
Exoterra não aceitará mais você. Não confunda minha ausência com maldade. Você nos deixou à mercê do seu maligno irmão. E pensar que já fomos inseparáveis. O silêncio e a distância destruíram nossa amizade. Eu procurei Fujin. Você que não respondeu. Já quis saber por que os Shokan odeiam os seres terrenos? Pelas mentiras de Shao Kahn? Pela sua arrogância. Suas mãos são mais firmes do que as do Goro. Ele simplesmente seguia os impulsos que sentia. Você resistirá ao sopro dos seus impulsos? Então você é o irmão do Raiden. Somos parceiros na defesa do plano terreno. Também são parceiros na incompetência. A coroa lhe trouxe muita sabedoria. E que sabedoria veio trazer, Fujin? Nunca enfrente um semideus. Existe um deus do vento? E do relâmpago e do fogo. Devo informar a Skynet. Há uma tempestade chegando. Eu sei. Então já ouviu falar de mim? Você protege esta terra? Já enfrentei ameaças maiores que você. Improvável. Nunca enfrentei uma ameaça como você. Quem me enfrenta é exterminado. Volte ao seu reino, construto. Você é a maior façanha da crônica? Sou a vontade dela melhorada. E ainda chamam de design inteligente. Veio terminar o serviço? Como Frost provou ser incapaz, sim. Você não se sairá melhor, Garrus. Terra, fogo, trovão, vento. Listando os inimigos? Contando os mortos. Sou eterno, não imortal. E por que isso nos torna diferentes? Você pode morrer, eu não posso. Creio que você tem algo que me pertence. Por acaso tem seu nome nisso, ser terreno? Entregue-me o medalhão do Jinsei. Qual é o seu objetivo, Collector? Obter todos os tesouros do plano terreno. Tire esse seu olhar ganancioso daqui. É corrupção extrair o ouro dos tolos? Sim. O nome disso é abuso de confiança. Eu tenho confiança nos meus esquemas. Coletar tributos não é roubar.
Você rouba do povo da Exoterra. Eles devem pagar pela proteção de Shao Kahn. Jure lealdade e eu terei compaixão. E me render a sua conquista? A menos que você prefira suplício à servidão. Fujin, meu ressuscitador, meu querido. Somos íntimos agora, Sindel. Tem um pedacinho de você dentro de mim. Você não se arrepende de nada? Por que não responde a mesma pergunta? Me arrependo de ter ressuscitado você. Shao Kahn te deixou acabada. Ele é o vento que eleva minhas asas. E o veneno no seu coração. O que será daqueles que não verão a nova era? Sempre me lembrarei do sacrifício deles. Não pode haver sacrifício sem haver liberdade. Você traiu todos os reinos, Cetrion. Que a vontade de Crônica seja feita. Não há virtude em obedecer cegamente. Você fugiu do confinamento. É impossível aprisionar o vento, Cetrion. Mas uma hora o vento sempre cessa. Nunca vi você com tanta raiva, Fujin. O que aconteceu com os deuses ancestrais? O destino deles não lhe interessa. Você também se aproximou dos mortais? É melhor manter distância deles. Você sou eu? Ou você é o Raiden? Você também foi derrotado pelo primeiro Sub-Zero? Não, ele nunca pôs os pés no Templo dos Elementos. Invejo sua história, irmão. Ventos diferentes. Só uma brisa passageira, irmão. Será que você é aquele transmorfo desprezível? Você veio do meu passado? Do seu futuro, eu vim lhe alertar. E criar um paradoxo perigoso para nós dois?